Estou aqui no Palimiú, conversando com as lideranças, com o que aconteceu aqui. Houve muito um grande conflito entre os carimpeiros estavam tirando tudo aqui nas comunidades. Então, um Yanomami foi acertado na cabeça dele, mas graças a Deus que não entrou. Então, precisamos força da Polícia Federal, da FUNAI, para fazer segurança às comunidades, então tão assustado. Então, por isso, estamos muito preocupados em nome do Condiz. Então, é isso. Já? Bom, meu nome é Jonatas, eu sou palmitejo, eu sou daqui nessa comunidade. Bom, é aqui que teve tiroteio hoje de manhã, foi 10 horas. 11 horas. 11 horas. E acabou 10 minutos de tiroteio. Então, é muita tristeza aqui, entendeu? E por causa desses carimpeiros. Os carimbeiros chegaram, 3 parcos e 10 pessoas com armado, com pistola, entendeu? De 12. Aí mais. E eles atiram nós, mas ninguém morreu, graças a Deus. Mas estamos muito tristes, muito preocupados, muito medo. Então amanhã eu quero que os polícia cheguem aqui nessa. Pra cá, vem logo, entendeu? E nós estamos muito com medo, muito mesmo, então precisamos que vocês venham aqui amanhã. Segurança, FUNAI também para ver, porque Ibama, nós precisamos disso, porque estamos muito com medo por causa desses carimpeiros, porque nós não atiramos eles vieram aqui. E a gente não sabia, entendeu? A gente estava conversando aqui com os outros. Outros chegaram aqui também, eles atiraram nós e também tiramos ele também. Por quê? Porque eles tiraram nós. Então, mas ninguém... Na minha opinião, não tem coragem de mandar isso. Tá filmando? O senhor me explica o que aconteceu aqui? Olha, eu não tenho onde eu ver muito bem direito, porque quando eu cheguei com o mandado, eu desci da curiara, da canoa, já chegou outra curiara já disparando, já eu não ia para trás, já fui correndo e caí no rio. O senhor é carimpeiro? A primeira vez. O senhor veio a primeira vez? Sim. Aí os carimpeiros que atiraram contra o Yanomami, é isso? Os carimpeiros atiraram contra o Yanomami? No momento eu acho que foi, porque eu só escutei chegando a polícia, escutei o tiro e saí correndo para o rio. Como é que é teu nome? Claudemir. E o senhor trabalha onde? No momento eu estava desempregado em Boa Vista. E como minha família estava precisando de comida, eu comecei a... Tiveram muito tiro aqui? Tiros? Muitos tiros? Tem bastante. Bastante? Quantos carimpeiros que eu tinha aí? Não deu para mim. Aproximadamente? Isso foi rápido. Durou quanto tempo os tiros? Mais ou menos 10 minutos por aí. 10 minutos de tiros? Por aí. E o senhor estava indo para onde? Estava indo trabalhar para cima. Para cima? E agora? O senhor vai para onde? Agora, a tendência é voltar para trás, né?